contar um caso pra vocês. Eu tô aqui em Barbacena, né? Barbacena, Minas Gerais, cidade dos doidos. Aí eu tô andando ali, tem uma moça ali que tá com uma faixa assim, sabe? Ou de princesa, ou de rainha, sabe? Não sei de que quer, não. Eu sou muito curiosa. Eu vou lá perguntar à moça. Ela é rainha de quê? Por que que ela tá andando assim? Vou apressar o passo pra perguntar à moça. Rainha de quê? Ó, tô chegando perto dela. Ô, moça! Oi, tudo bem? Eu tô gravando aqui. Você é o quê? Miss o quê? Campo das Vertentes? É o que que é isso? Miss Campo das Vertentes Unificada. É o Miss Minas Gerais. Ah, Miss Bonita. E por que você tá andando na rua? Porque esse ano, pela primeira vez na história, o concurso vai ser em Barbacena, aqui no Masterclass Hotel. Ah, então você tá fazendo a propaganda. Hoje a gente veio fazer o vídeo de divulgação do concurso. Viu, gente? Tá vendo? E um frio, coitada da moça. Você não tem noção, ela tá com as costas tudo de fora. Aqui. Esse aqui é pra mim, pra eu ser Miss Barbacena, você já pode pôr. Se você quiser a faixa, entendeu? Já põe a faixa, né, gente? Porque aqui. Aí eu já sendo Miss. Ai, que bonito, gente. Tá vendo? Então vai ter Miss Minas Gerais. Miss Minas Gerais Unificado Versões. Pela viu, primeira gente? Vez em Barbacena. Essa sou eu. Eu vejo as coisas, eu tenho que perguntar. Manda um beijo pro povo do meu TikTok. Beijo, pessoal. Beijo. Fui!